Advogada extraordinária. Tudo sobre o episódio final e se vai rolar uma segunda temporada. Fala, Dorameiros, tudo bem com vocês? Eu sou a Gisela e este é o canal Doramas. Sejam muito bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje vamos conversar sobre o Dorama Uma Advogada Extraordinária, um dos doramas de maiores sucessos na Netflix, que foi top 3 aqui no Brasil. Eu vou falar pra vocês tudo o que rolou nos últimos episódios e se a gente pode sim esperar uma segunda temporada. No último episódio, então, nós começamos conhecendo o filho mais novo de Tae-sumi, Chae-soyeon, que é o irmão mais novo de Yeon-yu. Ele é um gênio, assim como a sua irmã, ele ganhou vários prêmios por segurança cibernética. E o seu prato favorito também é gimbap. Ele está tomando seu café da manhã enquanto escuta o caso da Raon na TV e também ele escuta como que o CEO da empresa tentou se matar e ainda continua inconsciente. Enquanto a sua mãe, Tae-sumi, está assistindo ao noticiário, ele se aproxima de sua mãe e diz que ele é o responsável por ter hackeado a empresa. Logo em seguida, então, nós vemos a sua mãe conversando com ele, dizendo que ele fez bem em ser honesto com ela, mas ela implorando para que ele não conte isso para mais ninguém. Ele será punido severamente caso as outras pessoas descubram que ele é o responsável pelo hack, e ela diz também que ele precisa ficar em silêncio, pois ela quer muito o cargo de ministra. Tanto Chae-soyeon diz que ele quer ser punido e fala para sua mãe que ele sabe que ele tem uma irmã mais velha, a Yeon-woo. Mudamos então para Soyeon e Yeon-woo, que vão visitar Myeong-soo no hospital. Aparentemente ele está bem, a cirurgia foi um sucesso. E então, quando eles estão lá no hospital, eles veem a ex-esposa de Myeong-soo indo para o hospital também. E eles ficam surpresos em encontrá-la lá, então eles deixam os dois sozinhos. Enquanto Myeong-soo conversa com sua esposa, eles decidem dar mais uma chance. Mas que a única oportunidade deles voltarem a ficar juntos é se Myeong-soo sair da Rambada. Então eles chegam à conclusão que para que eles voltem a ficar juntos, para que o relacionamento deles funcione, o Myeong-soo precisa sair da Rambada e ele diz que os dois deveriam ir para a ilha de Jeju tirar umas férias. Mais tarde, Myeong-woo encontra Tae-sumi e fala como está a vida de Yeon-woo. Ele diz que as coisas do trabalho não estão fáceis para ela com o novo chefe e que o relacionamento dela também terminou. Então ele diz que agora é um ótimo momento para derrubá-la, já que ela está enfraquecida. E ele fala que ele desistiu de derrubá-la e diz que ele vai viver como um bobo, fazendo a referência à última conversa que ele teve com a Soyeon. Então ele decide mudar, decide ser uma pessoa mais honesta para conquistar o coração da Soyeon. E à noite, enquanto Yeon-woo chega na sua casa, ela encontra perto de sua casa um funcionário da Tae-san que aborda ela dizendo que ele tem uma proposta de emprego para ela, uma proposta de emprego em Boston. Ele diz que ela vai ganhar o dobro do salário do que ela ganha hoje. Certamente é uma forma de Tae-sumi se livrar de Yeon-woo. Jung-ho escuta essa conversa e fica chocado. Ele estava lá para confessar o seu amor para Yeon-woo, mas quando ele escuta esta proposta de emprego que a Tae-san ofereceu para ela, ele decide não confessar o seu amor e vai embora. Yeon-woo então conversa com seu pai sobre essa situação. Seu pai diz que certamente essa é a forma de que Tae-sumi encontrou para se livrar de Yeon-woo e que mais cedo ou mais tarde vai ser revelado que ela é filha de Tae-sumi. Yeon-woo diz que ela sabe que isso vai ser complicado, mas que ela não quer fugir. No dia seguinte, na Rambada, Chae-soyeon procura por sua irmã Yeon-woo e ele confessa que foi ele quem invadiu o sistema da Raon. E ele também conta que quem pediu para que ele hackeasse o sistema da Raon foi o Chan-hong, que é o atual CEO da Raon. Ele conta que os dois se conheceram em uma competição e diz que Chan-hong queria dar uma lição em Tio, que ele queria relembrá-lo do espírito de desenvolvedor, já que ele havia se tornado um homem de negócios. Mas, na verdade, os planos de Chan-hong eram muito mais obscuros, pois depois ele ficou insistindo para Chae-soyeon passar, liberar o arquivo para ele, para que ele pudesse ter acesso aos dados dos clientes da Raon. Então ele achou suspeito Chan-hong ficar insistindo tanto para obter esses dados, e por isso que ele decidiu confessar que foi ele que hackeou o sistema, e ele também ficou sentindo mal pelo Yeon-woo ter tentado se matar e ele ainda estar inconsciente. No entanto, Yeon-woo fica num dilema, pois se ela confessar isso, ela vai contra os interesses do próprio cliente. De qualquer forma, o filho de Tae-sumi, ele grava um vídeo confessando que foi ele quem hackeou o sistema, então a CEO da Rambada decide que isso é uma boa arma para usar no julgamento, para impedir também de que Tae-sumi chegue ao cargo de ministra. No entanto, Yeon-woo, em recuperação, ele decide dar um passo adiante e realmente tomar uma ação legal contra Chan-hong. A
Apesar de tudo isso, o tribunal não usa o vídeo como prova. Eles dizem que é necessário que Tia Sonhon vá testemunhar, que eles possam realmente tomar isto como uma prova. Mais tarde, Tia Sonhon manda uma mensagem para Yeon-woo dizendo que ele não irá testemunhar, já que ele está se mudando para os Estados Unidos. Certamente, isto é obra de Tae-sumi. Ela não quer que essas informações sejam vazadas, impedindo ela de se tornar ministra. A CEO da Rambada decide que então a solução é publicar o vídeo mesmo assim e apelar para a aprovação do público. Mas a Yeon-woo diz que vai conversar com a Tae-sumi para convencê-la e resolver a situação. Caminho para Tae-sam, Jung-ho no carro, ele confessa para Yeon-woo seu amor, ele diz que ele se sente muito feliz ao lado dela, e Yeon-woo chega à conclusão de que ela também gosta dele e que os dois não podem terminar, então os dois voltam a ficar juntos. Então Yeon-woo confronta a sua mãe e pede para que ela seja uma boa mãe para Tae Soo-yeon, compensando aquilo que ela não fez por Yeon-woo, dizendo que ela precisa educá-lo da forma correta, deixando com que ele seja corrigido pelo ato que ele fez, por este crime que ele cometeu. Então ela implora para que sua mãe deixe ele testemunhar. Foi um momento bastante emocionante para Yeon-woo, ela inclusive chora bastante depois dessa reunião. Essa conversa muda todo o rumo da história, Tae-sumi decide deixar o filho testemunhar no tribunal, mas com uma condição, que Yeon-woo seja a pessoa quem irá fazer as perguntas a ele. Tae Soo-yeon é bastante sincero no tribunal, inclusive ele pede até desculpas para Ha-on. Tae-sumi também está presente no tribunal, ela observa silenciosamente enquanto seu filho é questionado, e no fim do julgamento, ela fala diante da imprensa que ela está muito envergonhada por essa situação e que ela vai renunciar ao cargo de ministra para poder focar melhor em seu filho e ser uma melhor mãe. No dia seguinte, Yeon-woo conta para o seu pai, ela teve seu contrato renovado pela Rambada e agora ela irá trabalhar em tempo integral. Seu pai fica orgulhoso e muito feliz por ela. Ela diz que ela está sentindo um sentimento novo, um sentimento diferente, mas que ela não sabe descrever como. Então seu pai fica tentando decifrar qual é esse sentimento, se é orgulhosa, vitoriosa, mas ela não consegue descrever o que é esse sentimento. Então nós voltamos para o primeiro episódio, onde Yeon-woo está pegando o trem para poder ir para o seu trabalho, enquanto ela escuta sons de baleia que ajudam ela a se acalmar, e do lado de fora nós vemos várias baleias seguindo o trem. Quando ela chega no trabalho, ela se encontra com Jung-ho, os dois se cumprimentam, e Yeon-woo finalmente consegue descobrir o sentimento que ela estava se sentindo essa manhã. Ela diz que ela está se sentindo realizada, e o episódio termina com Yeon-woo dizendo que se sente realizada. Gostei do final do dorama, apesar de eu ter achado que alguns pontos poderiam ter sido melhores abordados, como por exemplo o Min-woo. Eu acho que poderia ter mostrado ele realmente tendo uma lição por conta das coisas que ele causou para Yeon-woo. Ele prejudicou a Yeon-woo em certos momentos, então acho que ele precisava de alguma forma ter recebido uma lição por conta disso e queria também ver o relacionamento dele com a Soo-yeon melhor. Também acho que o Jung-ho foi mal abordado, poderiam ter aprofundado mais na história dele, poderiam ter focado um pouco melhor no romance dele com a Yeon-woo, que foi deixado um pouco de lado nesse finalzinho do dorama. Uma outra coisa que eu gostaria de ter visto no dorama também é sim o casamento de Yeon-woo com o Jung-ho, já que em um certo episódio ela conversa com seu pai e o seu pai diz a ela que ela nunca irá crescer, que ela nunca vai pagar uma refeição pra ele. Ela acaba sim pagando uma refeição pra ele e dizendo a ele que certamente ela nunca irá se casar por conta dela ser autista. Eu acho que seria bacana ver esse sonho do pai dela ser realizado. Apesar de eu achar que esses pontos precisariam ser melhor abordados no dorama, eu amei esse dorama, ele foi incrível. Os casos jurídicos da Yeon-woo que a gente acompanhou foram realmente o ponto forte deste dorama, foram muito bem resolvidos. Os personagens secundários também foram muito cativantes. Eu amei esse dorama, com certeza ele é um dos melhores doramas de 2022, se não o melhor dorama de 2022. Park Yubin, gente, ela tá maravilhosa, acho que a cada trabalho ela vai mostrando que ela realmente é uma atriz muito talentosa, ela encantou o público com o Rei de Porcelana e agora ela vem com esse personagem extraordinário. Realmente ela fez uma advogada extraordinária e muita gente que não assistia dorama começou a falar dela se realmente ela era autista, pois ela estava incrível, ela deu tudo de si nesta personagem. Yubin certamente é uma das atrizes mais talentosas dessa geração de novos atores e com certeza a gente ainda vai acompanhar muito trabalho incrível dela.
Vamos agora falar sobre uma possível segunda temporada. A história a gente tem para uma segunda temporada, a gente poderia ver novos casos jurídicos de Yeon-woo, vendo ela se desenvolver cada vez mais como advogada, talvez uma proximidade dela com seu irmão, com a sua mãe, desenvolvimento do relacionamento dela com Jung-ho, a gente poderia conhecer melhor o personagem de Jung-ho, a família dele, se aprofundar mais na história dele. E também ver o sonho do pai da Yeon-woo se realizando, que é vê-la casada. A gente poderia ver também o relacionamento de So-yeon com Mi-woo, Myung-seo com a sua ex-esposa, ou se reconciliando. História tem muita coisa bacana para acompanhar. No entanto, eu acho bastante difícil acontecer uma segunda temporada hoje, já que a produtora do dorama não deu nenhum sinal de que pode sim acontecer uma segunda temporada. E eu não sei se vocês estão sabendo, mas o Kang Tae-ho, ele vai iniciar este mês os seus serviços militares obrigatórios. Então a gente vai ficar 2 anos aí sem a presença do ator. E não faz sentido nenhum trazer uma segunda temporada sem um dos personagens centrais, que é o Jung-ho. Então, pessoal, acho que a gente não pode esperar aí uma segunda temporada de uma advogada extraordinária, infelizmente, pois foi um drama incrível, como eu falei, história tem, mas vamos nos contentar aí com essa primeira temporada que foi maravilhosa. E me fala aí o que você achou de uma advogada extraordinária, se você já terminou de assistir, deixa aqui nos comentários pra mim a sua opinião sobre esse drama. Eu vou ficando por aqui, um grande abraço e a gente se vê no meu próximo vídeo. Tchau, tchau.